Estamos hoje aqui na Fiergs Expo Agas, uma feira de grandes negócios, muita tecnologia, grandes marcas, produtos. E o grande destaque, mais uma vez, é a Blueville, 40 anos de sabor na sua mesa. Eu tenho a grata satisfação de falar com o gerente Bruno Dalben, 40 anos da Blueville, 40 anos da Expo Agas. Quis Deus, quis o destino, que essa coincidência fosse aqui na Fiergs. Que alegria, né? Estamos aqui mais um ano nessa bela feira aqui na Expo Agas, nossos parceiros também. E 40 anos da empresa é muito simbólico para nós. Estamos juntos, comemorando esse aniversário junto com a Expo Agas, né, esse ano. E inaugurando um grande projeto também da empresa, né? Que trata muito de sustentabilidade, né, Sérgio? Então, é uma usina de geração de energia, onde a gente vai gerar uma energia limpa e vai se tornar autossustentável em energia hoje, né? É um dos grandes diferenciais hoje da empresa de vocês, né? Isso mesmo, Sérgio. A gente vai ter um ganho energético, um ganho sustentável também, trazendo uma redução de custo também para a empresa e uma melhor competitividade para os negócios, né? Eu gostaria que tu falasse sobre os principais produtos da Blueville, que é onde a Blueville se diferenciou no mercado, que é o grande diferencial do mercado, é essa diversificação de produtos da Blueville, que além de se transformar, se reinventa diariamente. Bom, Sérgio, nossos principais produtos hoje é o arroz branco, né? Tradicional arroz branco, Blueville, o pacote tem embalagem vermelha, linda embalagem moderna. Também temos arroz parbolizado, arroz integral, arroz para sushi, para carreteiro, para risotos, macarrão de arroz, farinha de arroz. Então a linha é um leque de produtos muito diversificado, muito, de uma extrema qualidade, né? Então, sempre para agregar valor à marca e aos nossos clientes também, que buscam qualidade e uma excelência num produto de primeira linha, né? Quis Deus, quis o destino, quis o universo, quis a história que fosse os 40 anos da Agas, da Expo Agas, e os 40 anos da Blueville serem celebrados aqui na Fiergs. A Fiergs é a casa da indústria, mas quem brilha hoje é o varejo. Pô, que maravilha, né? Parabéns para nós, né? E para a Expo Agas por organizar esse evento tão lindo, né? E sendo tão bem recebido aqui na casa da indústria, na Fiergs, né? E a emoção de vocês terem ser hoje, já no primeiro dia, o grande destaque da Expo Agas? Pô, isso só nos enche de orgulho, né? De todo o nosso trabalho, de nossa trajetória como empresa, como família empreendedora do agronegócio. E, claro, né, agradecendo também o prestígio dos nossos grandes clientes aqui do estado e do Brasil inteiro, né? Tocasse no ponto principal. Uma mensagem para os colaboradores que formam um time e também para os clientes, que é a razão de ser desse destaque de vocês aqui na Expo Agas. Assim, o pessoal, contem sempre com a empresa. Nós estamos aqui sempre de portas abertas para receber nossos clientes. E se mantenham motivados, sempre inovando, buscando melhorar, que as coisas dão certo, independente de situação política, de economia, a gente está aqui para colaborar e crescer juntos, né? Que sirvam as façanhas da Expo Agas e os 40 anos e 40 anos da Blueville de modelo a toda a terra. Muito obrigado. Muito obrigado, agradeço a atenção e uma boa feira a todos.